Olá, boa noite a todas. Sejam muitíssimo bem-vindas. Eu sou o Johnny, Johnny Wesley, vocês já me conhecem. Ontem nós encerramos a semana da renda extra com joias de macramê. Só um momentinho. <laughs> Ajustando aqui só o vídeo. Beleza, beleza. Vamos nessa então, pessoal. Sejam todas muito bem-vindas, tá? Boa noite a todas. Como falei novamente, eu sou o Johnny, tá? Ontem, nós encerramos a Semana da Renda Extra com joias de macramê com muita evolução na comunidade. A gente aprendeu muito sobre a técnica do macramê, sobre vendas, e estamos agora bem animadas para prosseguir a jornada. Primeiramente, eu quero agradecer a todas que interagiram na comunidade. É, isso é de muito valor para a gente. É, só de ver esse movimento todo que vocês criaram lá dentro da comunidade, que estão criando, na verdade, né? Isso já vale demais para gente, para mim, para Rafael, para nossa equipe também, tá bom? E primeiramente, né? Também é, eu quero dizer que daqui a pouco, daqui a pouco, daqui a alguns instantes, a gente vai abrir as inscrições para a academia das joias de macramê, certo? Que é o curso que vai te ajudar a conquistar a sua renda extra trabalhando com o que você ama, mesmo sem você ter prática com as joias de macramê, mesmo sem você Conhecer os principais nós, sem você se considerar uma pessoa criativa e sem nunca ter pego nos fios também. Mesmo com todas essas dificuldades, você vai conseguir alcançar os benefícios dessa arte como uma renda extra ou até como uma renda principal também, trabalhando com o que você ama. Você vai usufruir dos benefícios para a saúde mental, por exemplo, também para tratamento de depressão, ansiedade. Essa oportunidade também vai te ajudar a aumentar a sua autoestima, né? Porque produzir é, algo nosso, né? Usar e vender nossas próprias peças de macramê é muito gratificante, a gente realmente ganha uma autoestima com isso, tá? Eu quero confirmar com vocês, por gentileza, vocês estão me ouvindo bem? Vocês estão conseguindo ver os slides também? Confirma para mim no chat, por gentileza. Eu agradeço, tá? Enfim, eu poderia ficar horas aqui falando muitos outros benefícios de trabalhar com as joias de macramê também, mas isso custaria o nosso precioso tempo, né? E eu sei que isso parece bom demais para ser verdade, ou parece que eu tô exagerando, né? No seu lugar eu também não acreditaria. Se eu não tivesse vivido isso na pele, né? Tudo isso eu vivi na pele e vejo, vejo diariamente com os meus próprios olhos a minha transformação e a transformação das minhas alunas depois de conhecer esse meu método, tá bom? Então agora eu quero pedir para vocês escutarem com muita atenção esse depoimento aqui, tá? Rapidamente da da nossa querida aluna é, Andréia Barbosa, tá? Eu vou colocar aqui o vídeo dela agora e eu quero que você preste muita atenção nisso. Certo? É muito importante. Meu nome é Andreia Barbosa, tenho 41 anos e sou de Mariana, Minas Gerais. Sim. E você conheceu o Macramê como? As joias de Macramê especificamente, na verdade? Foi mais com a minha sobrinha no Instagram. Aí ela foi apresentando o Macramê. Assim foi apresentando as peças falando de me desenvolver assim, mas pro lado do macramê, aí eu comecei a gostar. Mas você já tinha ouvido falar antes, assim, tipo, ou, ou a primeira vez foi mesmo essa? Aqui. Na realidade, assim, o primeiro contato que eu tive com o macramê foi uma vez que eu fui numa festa de degustação de vinho, aí lá na rua tinha um hippie, aí meu menino era doido com esse negócio de pedra, aí eu fui e comprei um cordão para ele, fiz amizade com o pessoal, tenho amizade até hoje com ele. E nessa época uhum. você trabalhava com o que especificamente? Eu era técnica informática, eu tinha loja de informática. Quando eu comecei a ter vontade de. Ah, não, eu vou. se dar certo trabalhar com isso? Foi quando eu me separei. Aí hum. que eu falei assim: nunca mais informática, nunca é. mais loja, <laughs> nunca mais produto pé da garantia, cliente é. é toda hora. A primeira vez que você pegou para fazer, assim, comprou os fios e colocou a mão na massa? Que eu comecei foi início de 2021. Aí comecei a comprar umas linhas e. Comecei hum. a fazer o que eu via na internet, aí minhas filhas começou a ensinar re a redinha, o cordãozinho. Quando você começou a aprender as joias de macramê, você já tinha um propósito, assim, um objetivo? Ah, eu tinha em mente de colocar como re renda principal, não como só renda extra. Porque hoje eu trabalhei em várias coisas, né? Por exemplo, vendo de foliado, eu já aprendi. Só que eu nunca fiz o meu produto, vendeu, né? Eu e apresentar o meu produto. É hum. muito mais gratificante. Você vê uma coisa que você criou na outra pessoa, então eu sempre pus para mim é ter uma uma renda assim fixa mesmo daquilo e ter me sustentar nisso mesmo. E o é, que fez é eu pôr isso na minha cabeça foi quando é, eu comprei um terreno lá no Espírito Santo. Assim, agora é disso que eu vou viver mesmo. Sobre suas primeiras vendas, a primeira não foi online, foi direto. Pessoa. É, eu Sim. fiz algumas peças na época da pandemia e chegou um dia que, eu, quando a pandemia diminuiu um pouquinho, eu falei assim: ah, agora eu vou pôr na minha bolsa e vou sair, né? Aí comecei a visitar os conhecidos e mostrar minha peça, pegar as pessoas que já me conheciam. E foi as primeiras vendas que eu fiz. O primeiro modelo foi castroado, porém foi aquela pedra pirita. Aí fiz, aí a pessoa foi e gostou. Vendi duas, na realidade, vendi uma pra minha irmã e uma pra uma vizinha. Qual foi a sensação, assim, quando você vender a primeira peça? Ah, é, muito bom. É bom porque você vê uma peça, assim, uma coisa que você criou na outra pessoa, dá muita satisfação. Então, por exemplo, eu vendi na época folheado. É muito mais satisfatório você ter uma peça que você criou na outra pessoa do que uma peça de outra pessoa, que você só repassou. É, a única coisa que eu pensava assim: não, a pandemia está atrapalhando. Aí que eu comecei a partir em postar no Instagram e tudo, mas nunca vendi uma peça no Instagram. Não vendia, não vendia. Foi o que eu desanimou, eu tirei ele, desanimou. Aham. Não, tem coisa errada, ou é comigo ou com alguma coisa. Depois que eu vi que era comigo. Você tinha esse perfil aí, né? E ele tinha quantos seguidores? Mais de dois mil seguidores. Mais de dois mil seguidores. Você não vendia nada pelo Instagram? Nada, nunca vendi nada. E agora com isso. esse novo perfil que você criou, você já vendeu pelo eu Instagram? Já vendi pelo Instagram, já vendi com o método de, que você falou da, da, de pegar os antigos clientes e colocar na lista, né? E agora estou fazendo faço anuncios, porque eu não gostava de aparecer também. Vou uhum. fazer as pessoas só tá na mesa. Por exemplo, eu, hoje em dia, eu falo mais, eu falo com o público, eu gravo vídeo de eu falando. Mesmo que eu tinha muito medo, muito receio, ah, não vai sair bacana. E as pessoas gostam de conhecer ah. quem tá a minha maior dificuldade era juntar, que ele fazia os desenhos, formar os quatro pontos. Eu não sabia formar desenho. Aí, por exemplo, eu vi uma peça, achava bonito, mas eu não sabia ler ela. Como que passa pra isso? Adicionar fio, não tinha nem mínima ideia como adicionar fio. não, como que começa a ser tão pequenininho, de repente que é tanto de coisa. Que as pessoas fazem muito rápido. É, eu vendi logo de início, já vendi três artes, sem contar das outras peças. que a pessoa, por exemplo, pegou um brinco, tá dentro do, do mês, do mês, né, é até o final do mês o é 21,600 e pouco. Ah, Aí bom. agora faz um tanto. É. A primeira árvore que você vendeu foi por 195. 35, primeiro ah. online. Foi quando eu postei ela, a pessoa já gostou. Você postou aonde e pra que foi no Instagram, aí a pessoa que postou, aí ela pediu ela, depois uma outra colega dela foi e fez encomenda também. Aí na, na semana eu recebi duas encomendas. E depois uma outra de outra cidade que também é conhecida gostou e pediu também, que é a que eu entreguei semana passada. Quando eu comecei a colocar em prática, comecei a ver, igual por exemplo, e resultado em um pouco prazo, assim. Aí eu comecei a, a ver que dá para trabalhar com uma coisa que a gente gosta. Porque a coisa melhor que tem é se trabalhar com uma. É como eu disse, transformar o hobby no, no trabalho. Né? Você está tendo seu hobby, você gosta de fazer aquilo, você está trabalhando com aquilo, gostar assim, trabalhar com o que você gosta, né? Atualmente, Andréia, financeiramente falando, as joias de macrame representam o que na sua vida? Ah, hoje em dia é, eu vejo como uma fonte de renda minha. Essa coisa de mostrar no online e vender sem precisar sair de casa. Como é que você sente isso? Você vendendo em casa, você ganha muito mais tempo, né? De, da pessoa tá pedindo, você ganha muito mais tempo do que você tocar tá de roupa e ir lá. Porque de casa você consegue vender, você consegue postar ao mesmo tempo, você está fazendo um produto ao mesmo tempo. Então você consegue fazer muito mais coisa ao mesmo tempo, né? Estou vendendo muito mais online que... Presencial, porque eu quase tô saindo, tô saindo só pra entregar. Eu, hoje em dia, tô, por exemplo, tem a minha tia né, que eu fui dela, tem oito anos. Trabalhando online já me ajuda nisso. Sem contar que, por exemplo, aqui, Mariana, por exemplo, chove demais neste ano, então, assim, visto que trabalhando em casa é tranquilo, porque aí assim, gente, como é que eu vou vender nesse período? Então, online ajuda muito. Outra Opa. vantagem da venda online é que as pessoas valorizam mais, é, é ter um preço melhor, é muito mais fácil. A pessoa valorizar a sua peça online do que ela ver e comprar aquele valor. Igual, por exemplo, a árvore, eu vendi a, a, o colar da árvore, eu vendi todos online. Por isso que as pessoas pagaram esse valor. Porque eu acho que se eu tivesse mostrado, a pessoa tinha chorado por isso. Quando eu fiz a árvore, me ensinou que, sabe, que legal que né, esses pontos que, que viraram. Porque eu nunca tinha feito um negócio tão trabalhado, né? E a primeira pessoa já foi, já, eu fiz aquela conta mais ou menos, né? Porque eu levei horas para fazer a primeira, mas fiz mais ou menos o um cálculo de quanto eu levaria, e se não fosse a primeira a árvore, aí quando eu joguei mais ou menos para 135, a pessoa falou assim: não, eu quero essa. Aí a segunda. Eu não, mas eu tô meio apertado. Daí eu fui, eu falei, assim, não, se quiser eu faço ela, mas ela é menor e tal, posso um preço melhor. Não, mas eu quero é essa, pode uhum. ser ela, ela mesma. Ela nem quis uma menor para pagar mais barato, não, é aqui, é aquela mesmo, e Nesse momento que eu vi, não, dá, dá certo, dá pra vender. Até porque eu tenho uma irmã que ela trabalha com artesanato, mas o artesanato não é o macramê, Quando ela falava dos preços e eu comparava com os meus, eu falava assim, Oh, a peça dela é muito cara mas na realidade não é, acho que as minhas muito e porque as minhas eram simples, e a dela não, a dela era um pouco mais trabalhada, agora hoje em dia, quando ela perguntou para mim assim quanto você vendeu o colar da Jarvis eu falei assim, ah eu vim de cinco ela quase caiu para trás, eu disse: nossa Deus, você tava tá com os mercados 60 reais olha o seu gratidão, então, tá meu. bom, Tamo até Rapidinho, pronto. Voltei. Então, esses são resultados incríveis de verdade, né? É, e é a história de uma pessoa como todos nós, né? Uma pessoa como eu, como você, é a Andréia Barbosa, né? Poderia ser você nesse lugar também. Então, digita aí no chat, né? Comenta aí no chat do da live. Serei a próxima. Hashtag Serei a próxima, tá? Coloca aí, pode colocar serei a próxima que você vai ser com certeza, tá? E tem vaga para vocês. Ao longo da semana da renda extra com joias de macramê, eu mostrei para vocês alguns dos passos para você conquistar sua renda extra com as joias de macramê e também te mostrei alguns testemunhos das minhas alunas que estão tendo suas vidas transformadas verdadeiramente graças a essa arte. Conquistar sua renda extra com as joias de macramê não tá relacionado de maneira nenhuma a esses três pontos. Não tá relacionado com ter dinheiro para investir, não está relacionado com você ter uma idade mínima ou máxima ou se você já vendeu qualquer coisa na sua vida, tá? Também não é sobre você ser uma pessoa criativa ou ter um dom de nascença, um talento, né? Não é sobre isso. A verdade é que é sobre você ter uma dedicação constante, fazer sempre um pouco e seguir um método que funciona, tá bom? Eu recomendo fortemente que você fique até o final da live para você não correr o risco de perder a sua vaga, certo? Agora, eu quero relembrar com vocês um pouquinho da minha história, para vocês entenderem como é que eu cheguei até aqui, né? Como é que eu cheguei a criar uma academia, um, um curso que ensina tudo isso, né? Eu vou relembrar agora rapidamente um pouco da minha história e eu acredito que vocês vão se identificar comigo também, tá bom? Então, eu saí do ensino médio, fui na faculdade, entrei na faculdade de licenciatura em História, na UFC. Eu passei três anos cursando, tá? Eu não via outra possibilidade realmente. É para viver, né? Realmente, para você ter uma, uma renda extra trabalhando com o que você ama, entende? Então, eu não tinha outra possibilidade, né? Realmente, eu via que era a única forma que eu tinha para alcançar o meu objetivo, né? E aí, nessa época, era em 2016, tá? 2016, eu e a minha família, a gente tava com muita dificuldade financeira. Depois de dois primeiros anos de curso, eu consegui um trabalho sem carteira assinada, né? Em uma pizzaria. Que me pagava só 800 reais para trabalhar quase todos os dias, a noite quase toda, cumprindo bem mais do que a minha função de atendente. Né? Então, em um certo momento, a minha família teve um problema muito sério de saúde que eu tive que mudar de cidade, realmente trabalhar em outra cidade, e isso foi muito difícil, né? não tinha como eu ir, né, voltar para o trabalho que eu estava, na verdade. Porque eu perdi o meu trabalho, né? Eu tra morava em Fortaleza, eu tive que me mudar para Calcaia e não tinha transporte e aí eu perdi o trabalho anterior, né? E isso foi bem difícil, porque muito do que eu, o, tudo que eu tinha era isso, na verdade, né? Era, era tudo que eu tinha era o trabalho na pizzaria e com essa mudança de cidade eu não tinha como ter mais minha fonte de renda. Eu perdi todas as minhas fontes de renda. Eu era então um jovem de 20 anos, sem formação, com faculdade atrasada, sem trabalho, sem renda, e eu não podia dar nenhum tipo de apoio financeiro para minha família também. E aí chegou no momento que eu tive que mudar, né? eu tive que mudar essa história, eu tive que fazer algo diferente para mudar isso completamente de uma vez por todas. Eu encontrei uma maneira de mudar, né? eu tive uma sacada, e aí eu lembrei de uns amigos meus que eu conheci. Na época da faculdade, né, no terceiro ano da faculdade, eles não faziam a faculdade, na verdade, eles faziam exposições de artesanato na calçada da UFC, ali onde eu tinha as aulas do curso de história. E eu vi neles uma coisa que me atraiu demais, sabe? O fato deles estarem fazendo renda extra com arte. Na verdade, a renda principal deles era essa, né? E aí eu pensei, eu percebi, eu não preciso ter um trabalho formal, né, ter uma carteira assinada ou ter um, um, um curso, né, uma faculdade. Para conquistar a minha renda, entende? Então eu decidi, eu peguei os últimos reais que eu tinha, fui na loja de aviamentos mais próxima e eu comprei os meus primeiros tubos de linha. Eu comprei os fios errados, né? Mas eu consegui ir fazendo aos poucos e pegar os fios certos depois. E aí eu fui aprender com esses amigos meus na rua mesmo. Eu sentava no chão ali, ó, onde eles botam os trabalhos ali no chão, né? Na calçada e ia pegando algumas lições. Durante dois anos eu me esforcei muito para expor os meus trabalhos, né? meus macramês para produzir muito, expor nas ruas, na calçada, na areia da praia, nas praças, nas faculdades, em feirinhas também. E eu passei a conhecer melhor a minha cidade e entender quais eram os melhores lugares para expor e para vender minhas joias de macramê. Aí as coisas foram começando a fluir. Eu já sabia quais tipos de peças as pessoas compravam mais na rua e até os melhores dias para expor em cada lugar, né? Até que chegou algo que transformou tudo e acabou com a minha <laughs> com a minha alegria, né? A pandemia aconteceu para todos, né? É, foi justamente a pandemia que me fez perceber que o meu trabalho não se sustentaria se eu dependesse só das vendas presenciais. E aí eu comecei a estudar mais sobre vendas online e as redes sociais também. Aí eu perdi muito tempo, nossa, eu perdi muito tempo pesquisando tutorial no YouTube sobre vendas, sobre marketing joias de macramê. Eu quebrei muito a cabeça para tentar aprender como é que faz isso né porque não existe um passo a passo não existia né um passo a passo para ensinar especificamente como que a gente conquista uma renda extra trabalha com macrameia vendendo pela internet né E aí durante esses dois anos de pandemia eu tive uma virada de chave completa eu aprendi que os processos que envolviam a produção e a venda de joias de macrameia na internet tinham que ser muito diferentes do que eu fazia para vender na rua e aí foi que eu aprendi na prática o verdadeiro valor de me tornar independente das vendas presenciais, de feiras, de exposições, de ir em busca realmente de começar a vender minhas joias de macramê online, pela internet. Aí depois disso eu comecei realmente a desfrutar dos principais, dos maiores benefícios de vender minhas joias de macramê online, que é garantir a minha renda muito mais fácil, ter os benefícios terapêuticos da arte, né? sem precisar estar me locomovendo, gastando energia física para isso, trabalhar com o que eu amo do conforto da minha casa, ter o meu próprio negócio, ter um hobby que me dá lucro, né? algo que eu gosto de fazer e me dá lucro, trabalhar de onde eu quiser também, sem precisar ficar preso no ateliê, poder me mudar para qualquer lugar e continuar exatamente com o mesmo trabalho. Desenvolvi as minhas habilidades manuais sem limitações nenhuma quando eu comecei a fazer isso e eu comecei a construir realmente uma carreira artística com reconhecimento nacional até, né? Pelo meu trabalho. Então, eu contei um pouco da minha história agora, eu quero saber de vocês. né? Digam aí no chat, você se identifica com alguma parte dessa história? Compartilha com a gente aí no chat, enquanto eu bebo uma aguinha. Diz aí no chat. Se você se identificou com algum ponto desses, né? Então, esses foram todos os benefícios que eu comecei a sentir depois que eu trabalhei. Comecei a trabalhar pela internet também, né? Comecei a entender como é que eu devia trabalhar. E analisando, realmente fiz uma análise, né? Chegou o um momento que eu parei e comecei a analisar a minha própria história. E estudando isso, né? Realmente, a minha evolução, a minha jornada, eu consegui desenvolver um método um método capaz de ensinar qualquer pessoa a conquistar a sua renda extra trabalhando com o que você ama. Qualquer pessoa vai saber fazer macramê e saber vender também essa arte, entende? Sem precisar passar pelas dificuldades, pelos atrasos, pelas dores de cabeça que eu passei, tá? Então, é, o que acontece, né? Esse print aí que você está vendo agora, por exemplo, é da minha aluna Andréa Barbosa, que vocês viram falando aí no começo do vídeo. E essa árvore da vida foi ela que criou, ela mesma criou essa arte. E aí do lado você vê um print, ela vendeu por 135 reais essa peça, tá bom? Vendeu por 135 reais, que é algo notável, né? Para quem começou a fazer macramê de verdade só há uns dois meses, né? Então esse aqui também eu trago para vocês um registro da minha aluna Raniela Sosa. Ela que é da Lírio Macramê. Esse conjunto belíssimo que ela fez também foi uma encomenda, né? Vocês podem ver aí no print que ela mandou, tá certo? Então, o que acontece aqui é que o método, um método de estudo, um passo a passo, faz toda a diferença, né? E você seguindo um método correto, você também vai ter resultados como esses que as minhas alunas apresentaram aqui lá da Academia das Joias de Macramê, tá bom? Então, agora, deixa eu te explicar, tá? Deixa eu te explicar aqui. É, o que, que você vai aprender, né? como vai ser a sua jornada dentro do meu curso, tá bom? Primeiro de tudo, né? você provavelmente já passou horas aí fazendo, buscando vídeos no, no YouTube né? sobre como fazer joias de macramê lindas e criativas, igual as que a gente vê aí no Instagram, no Facebook, ou essas que as minhas alunas fizeram, né? por exemplo. Você já tá cansado, né? você cansou de procurar tutorial no YouTube dos modelos que você quer aprender, e eu sei muito bem como é que é isso, tá? Eu sei exatamente como é isso. É, você vai assistindo vários vídeos aleatórios, tenta seguir as orientações que não são muito didáticas. Muitas vezes o vídeo não tem continuação, ou parece que tá faltando alguma coisa que você nem sabe o que é também. Então, no final das contas, você acaba se travando, porque o resultado da sua peça não ficou como você gostaria que tivesse ficado, tá? E aí você pensa que talvez as joias de macramê não sejam para você, né? Você acha tudo isso? Você já passou por isso alguma vez? Diz aí no chat para gente. Compartilha aí com nós, tá? Então a verdade é que a verdade é que você tá faltando conhecimento na experiência, né? Tá faltando experiência realmente, colocar a mão na massa, fazer acontecer. Mas isso tem solução, tá? Para esse conhecimento que você precisa para alcançar esses objetivos, tem uma solução. Sabe quando você tá olhando uma joia linda que apareceu no Instagram e você não consegue parar de olhar para essa peça? E aí você pensa: Nossa, o meu sonho é fazer uma peça bonita que nem essa. Mas eu nunca vou conseguir. É muito difícil. <laughs> você pensa desse jeito, né? E isso acontece porque você tá olhando. Você acha que não vai conseguir fazer, porque você tá olhando os resultados da pessoa sem saber, sem pensar como foi que ela fez para chegar lá, né? para chegar lá, você precisa saber que não. que, que são é, o que são as joias de Macramê e como fazer as joias de Macramê de verdade, fazer, né? Você precisa entender como superar as dificuldades quando estiver praticando para começar a sentir mais confiança de que suas peças são de qualidade e passar pela primeira barreira das joias de macramê. A primeira barreira é acreditar no seu produto. Né? Aí sim você vai seguir para o segundo momento de buscar entender como vender na internet, descomplicando as redes sociais, entendendo seu público, gerando valor às suas peças. E aí vem a segunda barreira, que deve ser quebrada. Não sei vender, não sou boa vendedora. Colocando a mão na massa, você vai ver que não é nenhum bicho de sete cabeças utilizar as redes sociais para vender suas peças de macramê. Você só precisa ter a mente aberta, tá? Você precisa manter sua mente aberta para aprender e praticar. É só praticar. Então, vai ser possível dessa forma você conquistar sua renda extra e até passar disso e ter essa arte como renda principal, assim como eu, assim como a Andrea, assim como a ela também, que vocês viram aqui o print dela. Não não esqueçam disso nunca, tá? Não esqueçam! Nessa academia, nesse curso, você não vai estar sozinha, como você esteve nesse tempo todo. Pode ficar tranquila, eu e a minha equipe, o Rafael, a gente vai estar tá com você em cada momento dessa jornada, te ajudando a resolver todas as dúvidas sobre fazer e sobre vender joias de Macramê, certo? Então, se você realmente está comprometida a quebrar essas barreiras e mudar a sua vida, nós teremos o maior prazer do mundo em te receber na Academia das Joias de Macramê. Certo? Antes de prosseguir, eu preciso deixar uma coisa muito clara, tá? Muito clara mesmo. Nós só queremos aqui, nós só queremos aqui as pessoas que realmente estiverem comprometidas com a transformação. Porque uma pessoa que não está comprometida, ela não vai ter resultado e ainda vai tirar a vaga de alguém que queira chegar lá. Então eu quero saber de vocês quem está comprometida agora. Diga aí no chat, compartilhe com a gente. Eu estou comprometida. Fala aí no chat com a gente, tá? Eu estou comprometida. É esse o comprometimento que a gente quer, porque é realmente a gente quer qualidade, a gente não quer quantidade, tá? Não queremos. Uma... Não adianta de nada a gente ter uma turma cheia de pessoas se essas pessoas não são pessoas que têm um objetivo, né? Então, o objetivo é fundamental para que a gente não perca tempo, né? Então, assim, só quero aqui as pessoas que realmente estiverem comprometidas com transformação, tá? Então, vamos nessa. A academia das joias de macramê, ela funciona da seguinte maneira. Ela é 100% online, tá? O curso é 100% online e você vai poder assistir de onde você quiser, quando você quiser. Você só vai precisar ter acesso à internet, assim como você tem acesso à internet para assistir essa live aqui, certo? Todas as aulas do curso são 139 aulas atualmente, tá? 139 aulas, já dá mais de horas e horas de aula aí. Elas são gravadas, então você vai poder assistir quantas vezes quiser, você vai poder voltar o vídeo, adiantar, pular a aula, acelerar ou reduzir a velocidade do vídeo. Enfim, você mesma vai adequar o ritmo do curso ao seu dia a dia, sem correria, tá bom? A gente organizou o curso de uma forma que você aprenda primeiro a produzir suas peças de macramê, certo? Você vai aprender a se tornar realmente um artesã profissional das joias de macramê, chegar no nível que eu estou, né, de peças tão bonitas quanto as minhas, Garantindo, inclusive, que você consiga criar peças autorais, certo? Peças criativas que vão se destacar por si só, além de serem mais valorizadas. E na sequência, você vai aprender absolutamente tudo o que eu aprendi nos últimos cinco anos sobre como vender suas joias de macramê, mesmo que você não tenha experiência nenhuma com vendas. Você vai aprender tudo isso online, certo? Isso que tudo é o que eu faço, tá? Eu estou ensinando para vocês realmente a minha profissão, tá bom? Sem tirar nem pouco. Então, eu tenho alunas dentro, de, dentro e fora do Brasil, certo? Dentro e fora do Brasil, tenho alunas daqui, nacionais, tenho alunas internacionais de Portugal, da Argentina, e é graças ao formato online que eu consigo atender todas essas pessoas. Se não fosse pela internet, muitas pessoas que eu conheço hoje e que são felizes trabalhando com as joias de Macramê não teriam nenhum, não teriam nenhum resultado, não teriam chegado a começar nessa arte. Entende? Então é graças à internet que nós temos aqui hoje, que estamos aqui hoje, né? E também é graças a ela que nós não precisamos mais ficar dependendo de encontrar alguém na nossa própria cidade que saiba fazer a arte e que saiba ensinar e que queira ensinar também, né? Para a gente ficar independente disso, certo? Para não precisar ficar também independente de tutorial esse tipo de coisa, porque é muito difícil. Encontrar alguém na própria cidade que faça esse tipo de trabalho e que ensine com uma didática, porque não basta ensinar, tem que ter uma didática também, né? Uma didática, um método, um passo a passo. Então, é, eu ia colocar para vocês aqui escutarem uma, um áudio de uma das pessoas que me seguem, me acompanham nas redes sociais. Mas infelizmente eu não consegui colocar o áudio aqui para vocês escutarem, Mas eu vou dizer para vocês o que ela falou nesse áudio, tá? A Silmara é uma seguidora lá do Instagram. Se ela estiver aqui presente, ela pode confirmar para vocês. Ela me chegou uma vez dizendo que até chegou a pagar uma pessoa para comprar, é, para ensiná-la a fazer as joias de macramê. Essa pessoa cobrou por duas horas de aula, um encontro de duas horas, 150 reais. Essa pessoa cobrou 150 reais para ensinar ela durante duas horas em um encontro né E você adivinha qual foi o resultado ela não aprendeu nada nada ela disse para mim que na hora tava parecendo que tava aprendendo mas depois já se perdeu tudo né então assim um encontro não faz o aprendizado também isso é a primeira coisa e a segunda coisa é o preço do encontro né 150 reais por duas horas improdutivas que não foram para lugar nenhum não valeu a pena para ela entende? Então é muito provável que essa pessoa não tinha a menor ideia do que estava fazendo, visto que a Silmara saiu sem ter aprendido nada, né? Ela não aprendeu nada nesse encontro. O valor que foi cobrado dessa nossa amiga para gerar, gerar nenhum valor, nenhum resultado, é caro. É caro realmente. Agora você pensa comigo: uma consultoria com um artesão profissional com vários anos de experiência nas joias de Macramê e que gera muitos resultados, como eu mostrei para vocês aqui naturalmente teria um custo mais elevado por cada sessão de mentoria, né? Bom, eu também decidi fundar a academia porque eu não tenho como atender todo mundo que me procura individualmente. Isso também é um problema de você pagar alguém para fazer um encontro presencial e ensinar. Eu não tenho como chamar de uma por uma e ensinar presencialmente. Então por isso também que eu escolhi o online. Então, dessa forma a gente consegue gerar qualidade de aprendizado, realmente gerar resultados. Sem perder a qualidade realmente gerar o resultado que a gente espera, né? Dessa, dessa estrutura que a gente montou aqui na Academia das Joias de Macramê, é isso que acontece. Mesmo que a gente atenda várias alunas ao mesmo tempo, a gente consegue manter a qualidade de ensino. Porque se não for para gerar resultado, para mim não faz o menor sentido, tá? Como eu falei para vocês, só queremos aqui as pessoas comprometidas com a transformação, certo? Por isso que eu migrei para o online e eu não quero ficar vendo, né? Eu não quero realmente ficar vendo várias artesãs iniciantes perdendo tempo, perdendo dinheiro, sem saber por onde ir e o pior, sem saber como conquistar renda trabalhando com o que ama. Eu não quero ver todos esses grandes potenciais que vocês têm, vocês têm potencial sendo desperdiçados e guardados em uma gaveta, entende? Então agora eu vou mostrar para você tudo sobre o que vai ser entregue dentro da Academia das Joias de Macramê, realmente o conteúdo. Tudo que está dentro da academia, eu vou falar agora. Preste muita atenção, Fica até o final, porque é uma lista bem boa. Assim, realmente, tem muita coisa dentro da academia. E não é coisa assim para encher linguiça, tá? Realmente, é, é conteúdo de qualidade e que serve para alguma coisa, né? Não é só para preencher lá. Ah, coloquei vários tutoriaiszinhos para não, não é isso. É realmente um método, um ensino, um conhecimento completo, tá bom? Então, quando você efetuar a sua matrícula, olha só. Quando você efetuar a sua matrícula, deixa eu mostrar aqui para vocês. É, eu vou abrir aqui agora a plataforma, tá? Nesse exato momento, eu vou abrir aqui a plataforma, tá bom? Para você conseguir visualizar como você vai receber esse conteúdo também, certo? Ao entrar no curso, você vai ver essa tela aqui. Olha só, essa aqui é a tela que vocês vão ver, certo? Assim que vocês entrarem no curso. Essa daqui, no caso, já é a primeira aula, tá? Todas as aulas são desse tipo aqui. Deixa eu logo apertar aqui o botão só para vocês terem uma noção. Olha só. Essa aqui é a primeira aula de todas. O curso é todo gravado, tá? Essa aqui é uma aula teórica, no caso, beleza? E essa é a cara do curso, tá bom? Clicando nesses três pontinhos aqui do lado esquerdo superior, vocês veem o meu mouse? Eu clico e consigo ver todos os módulos, tá bom? Então, essa aqui é a cara do nosso curso. Tá bom? Essa é a cara do curso e ele está dividido em duas partes principais, duas grandes partes. A primeira parte, você vai aprender a fazer com maestria as joias de macramê, garantindo uma base muito sólida como de uma artesã com anos de experiência. Em poucos meses você vai ter esse resultado aprendendo essa parte prática do macramê, tá? Segundo, aprender, você vai aprender a segunda parte do curso, né? Você vai aprender como vender as joias de macramê, gerar valor nas peças Precificar, movimentar suas redes sociais para expor suas joias e fechar pedidos, tá? Inclusive você vai aprender também a fazer envios da maneira perfeita, empacotamento, como gerar etiquetas, tudo isso. Você também vai aprender como fidelizar clientes, tá bom? Então o nosso curso tá faltando duas partes aqui, tá bom? Duas partes aqui, certo? São duas partes do curso: parte prática e parte de vendas, beleza? Pessoal que está me ouvindo aí, é, que está ao vivo assistindo a essa abertura da turma. Por gentileza, só para deixar vocês tranquilas, eu não consigo responder o chat agora, tá? Eu não tenho visualizado o chat porque eu preciso ter outras coisas abertas aqui, tá? Então, me desculpem se eu não conseguir responder vocês, tá? É, talvez o Rafael esteja aí acompanhando, ele vai conseguir responder algumas perguntas de vocês, tá certo? Então, é isso. Duas partes do curso: a parte prática e a parte de vendas, tá bom? Então, vamos vasculhar aqui dentro da plataforma, né? Eu vou clicar aqui. Logo que a gente clica nessa aba do lado esquerdo, a gente já começa a ver a parte prática do macramê, a introdução, tá? Então olha só, a gente vê os módulos, tá? Aqui tem módulo 1, módulo 2, módulo 3, tudo numerado e organizado, certo? Número 4, número 5, certo? Número 6. Todos os módulos organizados e separados dessa forma, tá? Aqui do lado você vê o número de aulas que cada um tem, né? Esse primeiro módulo tem 4 aulas, o outro módulo tem 8, o próximo tem 6. Certo? E por aí vai, beleza? Então, no primeiro módulo, a gente tem quatro aulas: aula inaugural, metodologia, método e o que é um artesão profissional. Nesse módulo 1, um, eu explico para você a metodologia do curso e sugestões de como você pode usar esse material para estudar sem ficar perdida e saber como aproveitar ao máximo o curso. Realmente é uma orientação inicial para como você pode consumir esse curso para ter o melhor aproveitamento, certo? No módulo 2, a gente tem as aulas teóricas, isso que é muito importante, tá? Nós temos nove aulas no módulo 2 das aulas teóricas. Você vai aprender tudo sobre o que são as joias de macramê, os, os materiais básicos também de maneira aprofundada, dando ênfase, claro, no fio encerado, que é a nossa principal matéria-prima. Você vai aprender como identificar fios, guias e fios laçadores, os cuidados básicos para as joias de macramê, para você poder orientar os clientes também, certo? E você também vai aprender como as primeiras orientações, né? Você vai aprender as primeiras orientações para criar peças autorais, tá bom? Deixa eu só mudar minha câmera de lado aqui para ficar melhor para vocês visualizarem. Show! Agora sim, agora vocês vão ver direitinho. Olha só, agora a gente vai para o módulo 3, tá? No módulo 3, vocês vão contar com seis aulas, vocês podem ver aqui, né? Olha, seis aulas, certo? É, todos os movimentos básicos você vai aprender dentro desse módulo. Todos mesmo, todos os movimentos que são necessários para fazer peças incríveis. E você também vai aprender, né? Claro, é, depois dos nós básicos, você vai aprender alguns nós de laçada e um tipo de sequência, né? Como conectar diferentes tipos de nós. Tudo dentro desse mesmo módulo que tem seis aulas só para isso. tá bom No módulo 4, você vai aprender várias técnicas para criar modelos diversos e também finalizar as produções de maneira mais adequada para o uso dos clientes, tá bom? Você pode ver aqui que tem redinha de macramê, o cordão do fio encerado, o regulador, como queimar com isqueiro e como selar a peça também para dar um brilho nela e retirar o excesso da cera, tá bom? Isso é o que tem no módulo 4. No módulo 5, a gente tem aqui duas aulas de pontas personalizadas, tá bom? Você vai aprender a fazer pontas personalizadas... Para agregar ainda mais valor para suas joias de macramê, certo? No módulo 6, agora sim, agora a coisa começa a aumentar, né? No módulo 6, nós temos nove aulas, tá bom? Nove aulas detalhadas sobre tudo que envolve o castroado de cabochão. Para quem não sabe, o castroado de cabochão é aquele formato arredondado que a gente gosta muito de ver é, as peças feitas né, com a pedra arredondada no meio, presa lateralmente. Aquele castroado de cabochão é destrinchado. Dentro desse módulo com seis aulas, com nove aulas, perdão, tá bom? O cabochão é um formato de lapidação achatada para cristais que a gente usa muito nas joias, certo? Na aula 7, opa, perdão, no módulo 7, aí vocês percebem a organização, né, pessoal? Tem os módulos, dentro dos módulos tem as aulas, tá bom? No módulo 7, nós temos seis aulas completas, tá? São técnicas que não necessariamente são de macramê, tá? não necessariamente são de macramê, mas que vão ser úteis demais para vocês na hora da produção, certo? Só para você ter uma ideia melhor, tem duas aulas dentro desse módulo para te ensinar como fazer os seus próprios fechos e ganchos de brinco em aço inoxidável para que você pare de comprar fechos prontos de má qualidade, tá bom? Então, aqui dentro desse módulo tem como desfazer os nós, Analisando joias, né? a gente faz análises de joias, fechos de brincos, como você vai usar o ferro de solda, também que é uma ferramenta muito útil para a gente fazer acabamentos, tá? No módulo 8, vamos para o módulo 8 agora. E aqui esse módulo é o que muita gente ama, tá? tem oito aulas completas ensinando todos os pilares da criação autoral. Tá? Para você aprofundar tudo que é relacionado com criação autoral. Vou ensinar para você como utilizar desenhos para projetar suas ideias do zero, mesmo que você nunca tenha desenhado nada na vida, tá? Vou te ensinar a fazer todo esse processo. O que define uma peça autoral, a importância do desenho, os métodos, tá? Né? um método de passo a passo, a dica de ouro, né, que você vai ver quando entrar, análise de joias, tudo sobre desenho e duas aulas de desenho na prática, que a gente realmente desenha juntos, tá bom? Na no módulo 9, nós vamos desenvolver uma habilidade muito útil, realmente, que é a leitura de nós. A gente vai aprender a olhar para uma peça e conseguir saber exatamente como ela foi feita, tá? Ou pelo menos bem aproximado disso para a gente poder aprender sozinhas. A leitura de nós possibilita isso. A gente consegue aprender sozinhas depois que a gente treina essa habilidade e entende como ela funciona, tá? Esse módulo é para isso. Esses nove módulos foram de prática do macramê, para você aprender a fazer. E agora, os outros módulos na sequência são de vendas, tá bom? Agora a gente vai começar a segunda parte do curso, que é só para vendas, certo? São 11 módulos dessa vez para te ensinar a melhor forma de vender suas peças dentro dentro deles, você vai encontrar 81 aulas, tá bom? São 81 aulas dentro desses 11 módulos, que são pensadas estrategicamente para que você consiga vender com confiança e sem ser considerada uma vendedora chata, né? Que eu sei que tem muita gente com medo de ser considerada uma vendedora chata, tá bom? Então, no módulo 1, um, nós temos duas aulas, tá? Para você entender como você vai é, fazer o processo de começar a vender suas peças também e por que vender na internet é um excelente caminho de crescimento. Deve uma explicaçãozinha introdutória para isso, tá? No módulo 2 de artesanato, eu vou te mostrar qual deve ser a sua postura em relação às vendas de joias de Macramê. Isso vai te ajudar muito a evitar frustrações e também a começar um trabalho de vendas que seja sério e responsável também, merecedor de reconhecimento, tá bom? É muito importante, tá bom? Módulo 3 de vendas: você vai ter cinco aulas para aprender por onde começar a sua loja de joias de Macrame. Realmente, ali os primeiros passos os primeiros movimentos que você deve fazer para conseguir criar a sua loja de joias de macramê, entende? Então, são orientações que vão te ajudar muito a sair do zero vendas, né? Você que nunca fez venda de macramê na vida, vai te ajudar a sair do zero vendas, tá bom? Inclusive, né, para vocês verem, escolha do nome, definir o propósito da loja, os valores do negócio, é, estratégias para começar a fazer suas primeiras vendas, enfim, certo? No módulo 4 de vendas, eu mostro para vocês aplicativos muito úteis, tá? Não se assustem, eu sei que muita gente se assusta quando eu digo falo de tecnologias, né, de aplicativos e tal, mas são aplicativos muito fáceis de usar, muito simples, muito práticos, tá? Que realmente eu pego na sua mão e ensino como fazer dentro desse módulo, tá bom? São dois aplicativos de edição de vídeos e de fotos, tá bom, para melhorar a qualidade das suas mídias, e outro para fretes, para te ajudar com o valor do frete. É um aplicativo que ajuda demais. <risos> Perdão. <risos> então, no módulo 5, continuando a sequência aqui, eu vou te dar três orientações certeiras para que você já comece a construir uma base de clientes e o seu banco de mídias com fotos e vídeos. Você vai entender que para ter uma loja com centenas de clientes, ela um dia precisou ter só um cliente, né? O primeiro cliente de todos, e também precisou ter uma preocupação de registrar da maneira correta, estratégica para usos futuros, tá bom? Então, dentro desse módulo a gente vai entender isso como criar uma base de clientes muito boa, certo? No módulo 6, você vai receber e esse módulo 6 aqui, é o que as alunas mais gostam geralmente, né? Muitas alunas gostam demais. São 10 aulas, tá? 10 aulas dentro da semana da renda extra. A gente teve ali um momento em que a gente conversou um pouco sobre precificação, mas na academia o módulo 6 tem 10 aulas só para precificação, para ensinar sobre precificação, tá? Então, exclusivamente ensinar tudo sobre isso, com cada detalhe e com todas as nuances que o nosso trabalho artesanal tem. Nesse módulo você vai aprender de uma vez por todas a precificar e com isso você vai se sentir muito mais segura também na hora de apresentar o seu trabalho e de passar o seu preço, tá bom? 10 aulas para isso. O módulo 7 de vendas. Você vai aprender os mecanismos da sua loja de joias de macramê. Quais são os principais canais de venda online? Como calcular fretes mais baratos? Como enviar de forma correta? Como fazer a gestão correta do dinheiro que se movimenta na sua loja de joias de macramê? E como definir as regras da sua loja para evitar ao máximo problemas com prazos, clientes complicados e esse tipo de coisa, tá bom? Sete aulas no módulo 7. No módulo 8, esse módulo 8 aqui, ele é muito completo, tá, tem várias aulas realmente. É, o módulo 8 é para um perfil profissional do Instagram, você que tem dificuldade com redes sociais, nesse módulo eu pego na sua mão, explico tintim -tim por tintim, tudo sobre o Instagram e como vender através dele. Eu explico sobre o algoritmo, o algoritmo que é uma uma sequência de instruções com inteligência artificial que o Instagram usa para mostrar os seus posts para os clientes. Você vai entender por que criar um perfil comercial ao invés de usar o pessoal. Você vai entender todas as áreas do Instagram e para que, que elas servem, estratégias para estruturar o seu perfil, como fazer fotos e vídeos infinitos com o mínimo de esforço possível também e como se comunicar dentro do Instagram, tá bom? Ao todo aqui são 22 aulas, tá? 22 aulas, certo? Para você aprender isso, beleza? Então não falta conhecimento aqui dentro, tá bom? No módulo 9, esse módulo também é ótimo, tá? A gente vai falar sobre o WhatsApp, como é que a gente usa o WhatsApp para fazer vendas, né? Não se assuste, é muito mais simples do que parece, são sete aulas, tá? Te ensinando todas as vantagens de ter um WhatsApp profissional e, claro, né? Estratégias de venda de alta conversão, para quem não sabe o que é conversão. É, chances da pessoa comprar de você, né? É aumentar a taxa de conversão, aumentar as vendas, entende? então, com o conhecimento básico que você já tem, você consegue sim colocar em prática o que tem dentro dessa desse módulo, tá bom? são sete aulas só para ensinar o WhatsApp, beleza? no módulo 10 de vendas, a gente vai aprender mais Sobre o poder de vender junto com os ciclos do ano, né? um calendário comercial, a gente se introduzir nesse calendário, entender como é que a gente pode fazer esse balanço com a, os ciclos do ano, datas especiais e aproveitar essas ondas para fazer mais vendas. Realmente ter venda recorrente todo mês, graças a esse movimento aí comercial. Tá bom? E no módulo 11, esse módulo 11 aqui também é recheado de coisa interessante, né? de conteúdo importante também. O módulo 11, você vai aprender. Tudo sobre conquista e fidelização de clientes, tá? Tudo sobre conquista e fidelização de clientes. Os níveis, você vai aprender, olha o que você vai aprender nesse módulo: os níveis de consciência do seu público, né? Parece algo, <laughs> né? Mas você vai aprender isso, né? É, você vai aprender também como conversar e adaptar a sua linguagem e as estratégias para as pessoas certas. Você vai aprender como despertar a curiosidade e os desejos dos seus clientes, como criar neles um sentimento de identidade também e de satisfação completa ao receber suas peças, tá? Você vai aprender também técnicas para garantir que os seus clientes voltem a comprar de você, que isso é uma ótima fonte de vendas, tá bom? Então, vocês viram como o curso está bem estruturado, né? Tudo que tem aqui até agora já é muita coisa realmente para você aprender, para você absorver, colocar em prática, né? Então o curso está muito bem estruturado, ele segue uma sequência estratégica para que vocês consigam alcançar os resultados mais rápido. E por isso também que as nossas alunas conseguem gerar excelentes resultados, como você viu aí, né? A estrutura e a organização de qualidade fazem toda a diferença, tá bom? Então, se você concorda com isso, digita aí no chat, né? Interage com a gente, fala a melhor estrutura. Digita aí, a melhor estrutura. Beleza? Deixa eu beber um pouquinho de água aqui enquanto vocês mandam essa mensagem. Toda vez que eu falo o que tem dentro do curso dessa forma, eu me impressiono também, sabia? Eu fico bem impressionado com o tanto que eu consegui compilar aqui dentro dele, realmente muita coisa assim, quase tudo da minha experiência de vendas eu consegui colocar nele, e está em constante atualização também. A gente sempre vai adicionando novas aulas e você também tem acesso a isso, tá? Todas as atualizações de aulas novas que forem sendo adicionadas, vocês também vão ter acesso, tá bom? Então, beleza. Antes de prosseguir, eu quero falar uma coisa com vocês, tá? Isso é algo que eu aprendi nesses cinco anos como artesão e como uma pessoa mesmo, tá? Às vezes, isso acontece, às vezes a gente fica meio receoso de fazer uma escolha e lá na frente se arrepender, né? Esse sentimento, ele é muito comum. Mas pensa aqui comigo, pensa, pensa o seguinte... Fazer uma escolha tem um custo. Não fazer uma escolha também tem um custo. Entende? Quer ver? Eu vou dar um exemplo, tá? É assim, por exemplo, ir para a academia malhar, né? Para o físico, tem um custo financeiro de você pagar mensalidade. Você tem que usar o seu tempo e energia também, que você poderia estar tá fazendo outras coisas. Isso é o custo de você ir para a academia malhar. Não ir para a academia malhar pode custar algo muito mais importante para você: a sua saúde, o seu bem-estar, a sua autoestima, a sua qualidade de vida. Percebe isso? Então, na vida, os custos não são relacionados apenas a você fazer uma escolha, eles também são relacionados a você não fazer uma escolha. Não fazer uma escolha também tem custos, certo? Então, vou dar mais um exemplo para ficar mais claro isso aprender inglês tem o um custo de você pagar mensalidade, ter que sair de casa para ir assistir a aula, se for presencial, ter que estudar, praticar sempre, né? Então, mas isso vai te dar os benefícios de falar inglês. E não aprender inglês? Olha que interessante, não aprender inglês tem o um custo de você não conseguir fazer uma viagem de férias para o exterior, não conseguir avançar de cargos em multinacionais, não conseguisse mudar para outro país e trabalhar a, a, realmente de outro lugar, né? Como se você tivesse ganhado a oportunidade para ir para outro lugar trabalhar e ganhar melhor, talvez. Né? Se você não aprendeu inglês, talvez você nem consiga cantar sua música favorita em inglês com os amigos, né? Num karaokê, sem passar vergonha ou algo do tipo. Então, mais uma vez, mais uma vez, aprender inglês tem custos, tem seus custos. Mas não aprender inglês também tem seus custos. Entrar em um projeto novo, você está né, pensando em entrar? Entrar em um projeto novo tem um custo. Não entrar também tem. Então, com esses dois exemplos, né, com esses dois exemplos, eu quero, eu quero trazer essa reflexão para você. Quero trazer algumas reflexões para você. Qual é o custo? Pensa comigo agora aí, qual é o custo de você não trabalhar com o que você ama? Diz no chat mesmo. Esse momento aqui agora é para você compartilhar com a gente, né? para a gente ver se se identifica, tá? Qual é o custo de você não trabalhar com o que você ama? Diz aí no chat. Agora, qual é o custo? Qual é o custo de você não fazer o possível para conquistar a sua renda? Agora, qual é o custo de você trabalhar para alguém para o resto da sua vida? Qual é o custo de você trabalhar para alguém para o resto da sua vida? Reflita. Qual é o custo de não ter tempo para sua família porque você trabalha fora horas e horas por dia, você trabalha fora e não tem tempo para sua família? Qual é o custo disso? Pense um pouco agora, reflita. Qual é o custo para você de não usufruir dos benefícios terapêuticos que o macramê nos proporciona? Digita aí no chat, qual é o custo dessas coisas para vocês? Quero saber mesmo, diga aí. Qual é o custo dessas coisas para vocês? Então é o seguinte, fazer uma escolha tem um custo sim, seja ele financeiro, social, emocional ou de tempo também, mas o que eu quero trazer para vocês é que não fazer uma escolha também tem o seu custo. E às vezes, na verdade, muitas vezes, esse custo de não fazer uma escolha é muito mais valioso, é muito mais caro. Mas isso é só você que vai poder dizer, tá? Algumas pessoas podem deixar de entrar, não escolher entrar na Academia das Joias de Macramê, pensando elas que vão estar economizando. Quando, na verdade, essas pessoas estão assumindo outros custos bem maiores, que são os custos de não entrar na Academia. Entende? Na minha humilde opinião, o custo da Academia das Joias de Macramê não é um gasto. Tá? Na verdade, ele é um investimento. E é um investimento de grande potencial. Grande potencial mesmo. Eu quero dar o um exemplo aqui da, da própria Andrea. A Andrea Barbosa, que vocês viram aí no começo. Ela conseguiu pagar o preço do curso. Ela comprou o curso. Entrou na turma. Em um mês ela pagou o curso. E já estava começando a fazer mais dinheiro ainda do que isso. Já estava começando a render mesmo. No primeiro mês ela pagou o preço do curso e continuou. né? Por exemplo, imagina. É, você entrou na academia das joias de macramê, supondo, supondo que no mínimo você consiga como renda no primeiro mês de atividade que você está lá dedicada, aplicando realmente os conhecimentos, você consegue 500 reais no primeiro mês. 500 reais no primeiro mês. Agora você projeta isso para um ano inteiro. 500 reais por mês em um ano inteiro são 6 mil reais. Só como renda extra. Só como renda extra. Com muito potencial para crescer. Para realmente ampliar. Agora, projeta isso para dois anos. Dois anos são 12 mil, fazendo só 500 de renda extra por mês. É claro que isso não se aplica, porque a cada dia, né? Não se aplica, eu vou explicar por que não se aplica. Porque a cada dia que passa, você vai estar tá aprimorando, aperfeiçoando, evoluindo suas técnicas de venda por continuar estudando dentro do curso. Entende? Então, com o passar dos meses, você vai conseguir fazer cada vez mais vendas e valorizar cada vez mais o seu trabalho. Mas supondo, né? Vamos supor aqui que você mantenha essa média aí de 500 reais por mês, só para facilitar os nossos cálculos aqui, tá? Qual é o tipo de renda extra? Agora que você sabe, né? Qual é o tipo de renda extra que te dá 6 mil reais em um ano? Por baixo, né? Por baixo. Com grande potencial para escalar realmente a cada mês você ganhar mais. Isso falando só do benefício monetário, também ainda tem os benefícios para a saúde mental, que vai trabalhar cada vez mais com a sua paciência, ajudando a aliviar estresse, depressão, síndrome do pânico, entre outras condições psicológicas também, tá? E é claro, também tem os benefícios para a sua saúde física, né? Olha só, deixa eu ah, o slide aqui, né? Deixa eu pegar. Olha só. Beleza, tá aqui tranquilo. Então, também tem os benefícios para sua saúde física, né? Por exemplo, o estímulo ao seu sistema motor, com o movimento das mãos né? e dos dedos também. A Bernardette, minha aluna, ela também relata que ajuda com a artrose dela. Vocês viram vários relatos na comunidade também, dizendo que tiveram melhoras na, no destravamento das articulações, né? Pessoas que tiveram COVID e tiveram realmente síndromes neurológicas que dificultavam o movimento das mãos, elas estão se recuperando graças ao macramê. Então, além de todos esses benefícios financeiros, ainda tem esse benefício mental e físico, né? Então é algo muito, muito forte, é muito poderoso o macramê na vida da gente. Então, dito tudo isso, apresentado tudo isso para vocês, quanto custa? Quanto custa esse esse investimento para vocês? Né? Quanto custa esse investimento para você? né Agora, beleza, vamos lá. Eu vou continuar apresentando agora os bônus, tá? Exatamente, não acabou, tá? Eu vou apresentar para vocês os bônus. Eu vou pular aqui para a nossa plataforma novamente para a gente poder ver os bônus. Como vocês veem, deixa eu botar minha câmera agora para o lado direito. Como vocês veem, a gente vê primeiro aqui né, os módulos de, de ensinar aprender o um macramê e a vender, e aí você vai descendo, descendo e descendo, e aí lá embaixo você vai encontrar os bônus, tá? Olha só, depois do módulo 11 de vendas você encontra os bônus, né? Aqui estão os bônus. Show de bola! E aí você já consegue ver na tela aí, né? Mas eu vou primeiro fazer uma, uma fala aqui para vocês, é o seguinte, eu quero adiantar, tá bom é, o último bônus, beleza? Um bônus surpresa, tá? Um bônus surpresa que a gente preparou dessa vez agora para introduzir na Academia das Joias de Macramê. Esse bônus surpresa vai resolver 99% dos seus problemas, né? Nos problemas de iniciantes e até de artesãs que são mais experientes, tá bom? Na hora de precificar as peças, tá? Então é isso mesmo, não acabou, tá? Vocês vão conhecer agora os bônus que eu vou entregar, e, inclusive os bônus 2, 3 e 4. Eu vendo esses bônus individualmente, de tão bons que eles são. Né? Então eu vou explicar para vocês. Vamos lá. Primeiro de todos tem a lista de fornecedores detalhada. É uma lista organizada e disponibilizada para as alunas baixarem. tá? E lá vocês vão encontrar todos os links, números de telefone, sites de fornecedores que eu mesmo utilizo para comprar os meus materiais. Fornecedores de fio encerado, de cristais naturais de todos os formatos e tipos diferentes também, fornecedores de miçanga de qualidade e muito mais, tá bom? O benefício desse bônus é te ajudar a ganhar tempo na compra dos seus materiais de trabalho, sem ter que ficar procurando onde comprar também, buscando a avaliação do vendedor, é, procurando saber se eles atrasam nas entregas ou se o material é de qualidade também, tá? Para você ver, só para você ter uma noçãozinha, ele é em PDF, tá? Olha só. Ele é em PDF, se eu clicar aqui, ele vai abrir o local onde ele tá. Opa! <laughs> Perdão, vou ter que relogar aqui na conta só para mostrar para vocês. Ele deve ter saído. Só um momentinho, tá? Vai abrir de novo aqui. Deixa eu colocar aqui conteúdo. Opa! Aqui, pronto. Alguns errinhos técnicos. Tranquilo, acontece. Principalmente ao vivo. Então ok cadê? <laughs> Pera aí. Podem ficar tranquilas, não saiam daí, tá? Tô colocando aqui agora novamente na plataforma. Certo? Só um momentinho. Esse aqui é o meu despertador. Vamos visualizar aqui. Só um momento, pessoal. Estou tentando acertar aqui, mas só um momentinho, viu? Agora foi. Beleza. Entramos novamente na plataforma, tá? A gente vai clicar aqui para entrar nas aulas. Academia das Joias de Macramê. Não foi. Não foi ainda. Espera aí, só um momento, pessoal. Vou ter que entrar novamente aqui na plataforma. Mas só para continuar dizendo para vocês, que essa lista de fornecedores são todos os contatos que eu fui acumulando ao longo da história, tá? Assim, desde o começo, realmente, eu fui lá pegando todos os contatos dos aplicativos de compra que eu vendo, né? Tanto do Mercado Livre, como AliExpress, também, também como os próprios sites né de compra, os perfis que eu comprei, eu peguei todo o histórico que eu tinha e adicionei dentro desse curso, tá bom? Só para vocês entenderem realmente que tem tudo, tá? Tem cristais naturais, cristais sintéticos, tem cristais mais raros, tem cristais é, mais preciosos mesmo tem contato de cristais preciosos, como topazios, granada, esse tipo de coisa, tá bom? Peço só um pouquinho de paciência, tá, pessoal? Isso aqui acontece. Eu não sei se pode ser uma instabilidade da própria Hotmart, tá, pessoal? Inclusive, isso pode acontecer também. A Hotmart, às vezes, tem uma instabilidade na hora de apresentar, né? Não na hora de você assistir, tá? Na hora de você assistir é tranquilo, mas na hora de apresentar dessa forma como eu estou fazendo, às vezes. Tudo bem. É, então, pessoal, eu vou, vou seguir sem mostrar, tá? Eu vou seguir sem mostrar aqui, porque senão a gente vai perder o nosso famoso tempo, né? Então, eu vou seguir sem mostrar para vocês, tá? Vamos agora para o nosso módulo 2, tá bom? Nosso módulo 2. Infelizmente, nosso slide não está com esses, esses bônus, tá? Mas eu vou conversar com vocês aqui sobre isso, beleza? Então é o seguinte, prestem atenção aqui também de novo. Olha só. O nosso bônus 2 é um conteúdo completo de linha de produção para joias de macramê. Nessa nesse bônus, nesse bônus eu vou te mostrar como você faz várias peças simultaneamente sem cair a qualidade delas, tá? O benefício desse bônus é você aprender a otimizar o seu tempo de produção quando você precisa fazer várias peças de uma vez, beleza? Esse tempo economizado você vai poder direcionar para outras necessidades da sua loja, certo? O que esse bônus te traz de benefício é o seguinte: simplesmente um dos maiores bens da nossa vida que é o tempo. Esse bônus te liberta tempo, te libera, <laughs> te libera tempo operacional para você focar, por exemplo, na divulgação das redes sociais, no atendimento personalizado com o cliente, te libera mais tempo para você passar com quem você ama, tá bom? Então, por esse motivo, esse bônus 2 eu estou vendendo ele isoladamente por 250 reais, tá? O nosso bônus 3 é um curso de joalheria de macramê sustentável, certo? Nesse bônus criativo, eu vou te ensinar a reutilizar pedaços de fios que sobraram de outros trabalhos e como podem transformar em novas joias de qualidade que se destacam muito pela criatividade. O benefício desse bônus é te ajudar a ter um maior rendimento do material que você comprou, além de ajudar, claro, o meio ambiente, né? Porque reduz muito... A geração de resíduos sólidos no planeta. O que, que você ganha nesse bônus? Né? Qual é o benefício desse bônus? Você alivia o seu bolso. Você alivia muito o seu bolso, porque você não vai ficar jogando material no lixo. Né? Todos esses fios restantes ainda são materiais de qualidade e podem ser reaproveitados. Esse fio é a nossa principal matéria-prima. Você vai. Aprender como render bem esse material para, com isso, fazer mais dinheiro e poder reinvestir né, no seu trabalho em materiais de qualidade, em infraestrutura, como comprar um busto para apresentar as peças, comprar uma mesa melhor, né? realmente comprar uma câmera, um celular melhor para melhorar a qualidade das suas fotos e impactar mais o público. Ao invés de você jogar fora os restos de fio no lixo, você transforma em novas joias que vão render muito melhor o material. Tá? Então, esse bônus 3, isoladamente, o preço dele eu vendo por 300 reais, porque ele te ajuda a economizar e direciona o dinheiro com o máximo de rendimento possível, entende? E finalmente, a gente chega no bônus 4. O bônus 4 eu vou te ensinar a fazer uma árvore da vida do zero, tá? uma árvore da vida assim como essa aqui que eu estou usando. Deixa eu mostrar para vocês. Inclusive essa aqui que eu estou usando é a própria árvore da vida que eu vou ensinar vocês a fazer, tá? Ele é um dos modelos, olha só, ele é um dos modelos mais pedidos aqui na minha loja, tá? Que tem mais saída na minha loja por um preço muito agradável para mim também e é um dos modelos que as pessoas mais pedem para eu ensinar também, né? Eu nunca ensinei a fazer isso em live, inclusive, porque é um modelo que eu mesmo criei e desenvolvi por ser um símbolo de vida, de prosperidade, de cura muitas pessoas procuram para usar como amuleto, entende? E por ser uma obra rica em detalhes, o desenho de uma árvore com raízes, tronco e folhas é muito desejado também, tá? É muito desejado também. Portanto, esse benefício, gente, esse benefício é... vai te ajudar a desenvolver também um tipo de joia mais detalhado, né? Um tipo de joia mais, mais realmente trabalhado ali, e complexo, né, que você vai conseguir desenvolver aí tranquilamente, realmente um modelo mais trabalhado, com mais nós, com mais técnica, mais criatividade realmente, tá? Então, outro benefício desse, desse bônus é realmente que você vai aprender de tabela a desenvolver mais a sua criatividade e a sua habilidade de materializar ideias autorais, suas próprias ideias, certo? Com esse bônus, você vai conseguir fazer as joias que eu considero as mais top de todas, as mais pedidas. É como uma linha de luxo das minhas joias de macramê na minha loja mesmo, tá? E tudo o que é mais trabalhado se destaca, né? E tem um valor mais elevado. Então, por exemplo, se você fez uma árvore da vida básica e começa a vender ela por 100 reais, vendendo só 10 árvores da vida dessa, em um mês você já faz mil reais, né? Se você só vender 10 unidades de uma árvore dessa, em um mês você faz mil reais só com isso já. Você vai ter um ótimo faturamento com essas árvores e ainda vai elevar a sua loja para um patamar bem mais profissional, bem mais reconhecido, porque não é todo mundo que faz essas árvores da vida, porque tem precisa realmente ter um conhecimento e uma boa experiência. E dentro desse módulo eu entrego isso mastigado para você. Eu levei anos para desenvolver esse modelo que me dá realmente um lucro bom, um retorno ótimo financeiramente, e eu vou ensinar para você passo a passo dentro desse módulo, tá bom? Por todos esses motivos também e benefícios, o bônus da árvore da vida ele é ofertado isoladamente por R$ reais, tá? Agora a gente chegou no bônus 5, ideias para rios. Esse bônus é um compilado de dezenas de rios que eu mesmo fiz nas minhas redes sociais e que funcionaram muito bem para ganhar seguidores e clientes. O benefício desse bônus é que você vai saber por onde e como fazer seus primeiros vídeos estratégicos para postar nas redes sociais, chamando mais atenção dos potenciais clientes e aumentando muito mais, claro, as chances de você vender. E por último, claro, mas não menos importante, você vai ter acesso a um material, bônus, né? Um material de suporte, um material de apoio. Dentro desse, dentro desse desse módulo, desse bônus de material de apoio, você vai ter acesso atualmente a dois arquivos que vai te ensinar passo a passo a fazer o seguinte. Um deles Vai ensinar biodescrição para o Instagram, para você estruturar perfeitamente seu Instagram, para receber pessoas novas. E o outro vai ensinar modelos clássicos, que é um guia para iniciantes. Realmente, vai te mostrar os modelos mais clássicos de todos, aqueles que sempre funcionam, em todas as épocas e que você com certeza vai conseguir vender as suas primeiras peças se você fizer esses modelos clássicos, tá? E agora, nesse exato momento, preste muita atenção agora você, eu vou revelar qual vai ser o bônus surpresa que vai acabar literalmente com as dificuldades de 99% de vocês, que é não saber ou não ter segurança na hora de precificar as peças de vocês, tá? E esse bônus, galera, é a precificadora de joias de macramê. Olha a precificadora de joias de macramê. Eu decidi separar ela aqui para apresentar para vocês, isso aqui é muito legal gente é muito legal mesmo tá é... vocês devem estar pensando Johnny você não vai me dizer que isso aí calcula o preço para mim eu coloco os dados lá e isso calcula o preço para mim sim é exatamente isso tá você só vai preencher os dados que são necessários né por exemplo você pode ver aqui que os dados necessários são quais a medida da metragem que você usou o custo né do cristal por exemplo mas a entrega do cristal os custos de materiais diversos Tá bom? Então, isso daqui é perfeito para você. Você só vai preencher esses dados. E aí, no final, você vai ver aqui já os preços. Olha, três preços ele vai mostrar para você: vai mostrar o preço de custo, que é o que foi usado e gasto para fazer a peça. Vai te mostrar o preço de venda também, certo? Você vai entender melhor porque na academia a gente vai disponibilizar uma aula gravada ensinando a usar perfeitamente isso aqui, tá? E também vai te dar. O preço de venda com a margem de 5% e o preço de venda com a margem de 10%. Então você vai ter no final o cálculo de tudo. tá? Esses campos verdes aqui são os campos que você vai preencher. tá? Por exemplo, você comprou um rolo de linha com 100 metros, você coloca aqui 100 metros. O preço do rolo foi quanto? Para você? R$12,00. Aí você bota lá 12 reais. Se foi 15, você bota R$15,00. Olha só, se eu botar R$15,00 aqui, beleza, ele já muda, olha lá. Né? O custo por metro aqui que está 0,15 centavos, já mudou, porque eu mudei o preço do rolo, entende? O custo do cristal também, né? quanto custou o cristal que você está usando, quanto custaram as miçangas aqui em materiais diversos, e aí você vai preenchendo isso, quanto custa a sua mão de obra também, o tempo de produção, enfim, isso se completa muito com o módulo de precificação, né? que tem lá 10 aulas te ensinando tudo sobre isso também, né? e no final você vai ter tudo calculadinho ali mastigado, você não vai precisar pegar nenhuma calculadora, <laughs> você não vai nem precisar em calculadora pegar mais, só colocar os dados aqui e vai sair o preço no final, tá bom? isso aqui é uma atualização que a gente queria muito trazer para vocês, porque a gente sabe a dificuldade que vocês têm com precificação, né? então a gente resolveu de uma vez por todas essa história, tá galera? eu não quero saber mais de dificuldade com precificação, vocês vão saber muito precificar suas peças com isso aqui, tá? Todas as alunas da academia vão ter acesso a isso agora, tá bom? Então comenta aí no chat agora, o que que você achou dessa surpresa? Comenta aí, eu quero saber a visão de vocês, o que que você achou desse bônus surpresa ser uma calculadora de preços? Isso é revolucionário, né? A gente tá muito feliz de trazer isso para vocês. Diz aí no chat o que que você achou. Maravilha, maravilha. Então vamos nessa, é o seguinte, todos esses bônus, todos os bônus, isso são só os bônus, tá? Você lembra que a gente falou lá da parte de aprender a fazer o macramê com cerca de 39 aulas e aprender a vender o macramê com 81 aulas, e esses outros são todos bônus, né? São além do que a gente está é, apresentando no curso principal, tá? Todos eles vão ser entregues da mesma forma que o curso principal, tá bom? 100% online com vídeo aulas. Tá certo? 100% online com vídeo aulas, beleza? Então agora a gente vai fazer uma soma rápida aqui. Eu quero que você some aí faça uma somazinha rápida, tá? É, se você pegar o valor individual dos três bônus que eu mencionei, né? O bônus de linha de produção, que custa separadamente 250, o bônus de joalheria de macramê sustentável, que individualmente custa 300, e o bônus da árvore da vida, que individualmente custa 400, você já tem R$ 950, reais, né, de custo só para esses bônus, esses três bônus, tá bom? Anota aí esse número, R$ 950, reais, bônus 2, 3 e 4 juntos. Anota aí memoriza, depois a gente volta para isso, tá? Mas é claro que dentro da Academia das Joias de Macramê, eu não vou só te entregar as aulas, as gravações e dizer assim, vai te vir agora, pega aí as aulas e e nunca mais, né? Claro que não vai ser assim, tá? Nos últimos anos eu entendi que para o aprendizado ser completo, é fundamental que aconteçam encontros, encontros mesmo recorrentes com as alunas. Isso faz uma diferença enorme no processo de aprendizado, tá bom? Por isso, as alunas da academia. Agora eu posso voltar para o meu PowerPoint. <laughs> Deixa eu colocar aqui ele certinho. Olha só. Beleza, olha só, por isso que as alunas da academia, da Academia das Joias de Macramê, também vão ter dois encontros semanais comigo, tá? Dois encontros semanais comigo durante dois meses, certo? Esse é o programa de mentorias da academia, tá? É um verdadeiro programa de mentorias, porque a gente, em grupo, compartilhando nossas dúvidas, nossas conclusões, nossos objetivos, ajuda muito a criar um movimento de construção de raciocínio muito mais eficiente. E completo por conta das diferentes experiências que cada aluna tem, né? Então, esse programa de dois encontros semanais, ao vivo, tá, gente? Ao vivo, é eu com você, a gente conversando mesmo. Esse encontro de dois, dois encontros semanais, durante dois meses, a gente vai entregar, claro, um cronograma para você, né? Um calendário. Cada, cada data vai ter um tema, vai ter um horário que a gente vai avisar com antecedência, tudo bonitinho organizado para vocês, tá? Então, assim. Esses encontros duram dois meses, no total são 16 encontros, né? Mas você pode ficar tranquila, tá? Você pode ficar tranquila porque você vai ter acesso a todo o conteúdo da Academia da Joia de Macramê durante um ano inteiro, tá bom? Incluindo também as gravações dessas mentorias. Essas mentorias que a gente vai fazer, esses 16 encontros vão ficar gravados para que vocês possam assistir depois também e consultar, tá bom? Vira um material de estudo para vocês. Então isso quer dizer que você vai poder rever quantas vezes você quiser dentro desse período de um ano, no seu tempo e da forma mais confortável para você também, tá? Você lembra agora do quanto que cobraram da Silmara, da Silmara lá atrás, por uma aula, né? Por um encontro, foi R$150,00 que cobraram dela, R$150,00 por um encontro. Agora vamos supor que as mentorias semanais também serão por esse preço cada uma, supondo, né? No final dos dois meses de acompanhamento nós teremos feito 16 encontros de mentoria portanto 16 encontros de mentoria de r 150 reais cada uma o valor total só das mentorias seria 2.400 só das mentorias seria 2.400 agora a gente vai somar com aqueles 950 que a gente calculou antes dos três bônus lá né 950 dos bônus dois três e quatro mais 2.400 das mentorias, o total do meu curso seria 3.350. Seria, tá? E para falar a verdade, se a gente pensar bem nos benefícios de tudo isso, dos bônus do programa de mentorias, do curso, tudo que você economizar de tempo, sem perder horas e horas pesquisando conteúdos aleatórios, tudo que você vai render de dinheiro depois de aprender a reutilizar seus materiais e não ter mais que ficar pagando taxas em feiras para expor suas peças e não vender nada. Esse curso valeria facilmente muito mais do que 3.350. Facilmente, realmente. Mesmo sabendo que vale tudo isso, mesmo eu sabendo que vale tudo isso, presta atenção agora, tá? Mesmo eu sabendo que vale tudo isso, a minha missão de vida é atingir o maior número de pessoas possível para que o maior número de vidas possam ser transformadas, assim como a minha vida foi transformada. Mesmo que eu fizesse um desconto de 50%, ainda sairia por 1675. Isso é um preço irresistível, né? Realmente, para tudo que tem dentro da academia é um preço irresistível, 1675. Mas dessa forma eu ainda não transformaria a vida do maior número de mulheres possível. E eu não atingiria o meu objetivo. Você consegue lembrar agora? Você consegue lembrar agora dos gastos, né? Pensa agora aí, realmente imagina. Pensa agora nessas coisas. Você consegue pensar agora nos gastos que você não está percebendo que você tem no dia a dia, na sua semana? e que não estão se transformando em nada, em absolutamente nada construtivo na sua vida, por exemplo, um exemplo no final de semana, é, num dia lindo de sol, né, Você quer relaxar e aí você vai para uma praia, para uma cachoeira, para um parque, mas para não ter muito trabalho porque você está cansada da semana, você decide almoçar com a família num restaurante de lá e a gente sabe como restaurantes desses locais são caros, né? Realmente, refeições aí passam de 60, 70 reais, fácil, né? Pensa aí também agora nas pizzas, <laughs> nas pizzas que você pede aí no delivery de vez em quando, né? Não se transforma em nada, não é um alimento de qualidade e ainda tira dinheiro do teu bolso, né? Pensa agora também nos utensílios. Que você já comprou para sua casa de decoração, ou coisas realmente que você comprou e que você vê hoje que não são úteis, que não, não adicionaram nada na sua vida, ou que realmente foi um dinheiro gasto assim, né? Pensa nessas coisas, eu sei que tem gente que gosta de decoração, né, de comprar utensílios para a cozinha, esse tipo de coisa, mas às vezes a gente nem precisa, né? Você que é apaixonada por plantas também, pensa, para que essas plantas cresçam lindas, saudáveis, né, é necessário ter bons adubos, né? Precisa também de acessórios para mexer na terra. E sem perceber, o seu dinheiro tá indo pelas suas mãos, tá escorrendo, né? Ou você, é aquela pessoa, <laughs> ou você é aquela pessoa que usa seu cartão de crédito para comprar mais roupas, mais sapatos, mais bolsas e nem percebe a soma que isso está dando no final, né? A soma de gasto que você tá tendo no final de tudo, né? Quando você vai fazer compra no supermercado, você acaba gastando aí uns 50 reais com chocolates ou outras guloseimas para dar para os netos de vocês, para os filhos de vocês, sobrinhos, né? Que são alimentos, né? Produtos que a gente compra que não transformam em nada também e que ainda fazem mal para a saúde, né? Ainda fazem mal para a saúde nossa e é dos nossos netos, filhos, né? E eu tenho certeza, eu tenho certeza, gente, me escuta aqui agora, tá? Presta atenção, eu tenho certeza que você se identificou com pelo menos um desses gastos sem futuro. Pelo menos um. E se você não se identificou com nenhum desses, eu tenho certeza que você consegue pensar em gastos inúteis que você tem feito ultimamente. Você consegue pensar? Eu consigo pensar nos meus gastos inúteis, como é que você não conseguiria, né? Eu tenho uma ótima notícia para te dar. Eu tenho uma ótima notícia para te dar. Se você economizar, presta atenção agora, se você economizar uma dessas coisas uma vez no mês somente, ou seja, você nem precisa parar de ter esses momentos na sua vida, eu não estou dizendo isso para você parar, nossa, vou cortar da minha vida se Não precisa, se você abrir mão de um final de semana desse, de um momento como esses, né? É tirar um final de semana para fazer uma comidinha caseira ao invés de gastar essa grana com pizza, ou dar um passeio, comprar sapato, bolsas ou algumas roupas, né, que você quer comprar também, coisas para as plantas. Se você abrir mão de um final de semana desses, você já paga a sua mensalidade, né? Você já paga a sua mensalidade. Tá bom? Você já paga a mensalidade da Academia das Joias de Macramê e você já tem acesso a todos os benefícios desse investimento também. E isso só é possível, isso só é possível porque o valor do curso da Academia das Joias de Macramê é somente 12 vezes de 66,42. É só 12 vezes de 66,42, ou seja, por mês é só R$ reais. É um momento desse que você tira, realmente você consegue se matricular. Então, como vocês podem ver, é mais do que possível, é mais do que possível fazer esse investimento, que tem um retorno rápido também para vocês. Como vocês puderam ver nos depoimentos, nos relatos das alunas. Então, nosso curso aqui para deixar bem claro para vocês o nosso curso ele é disponibilizado na hotmart como vocês puderam ver lá a plataforma que eu mostrei para vocês esse curso é disponibilizado na hotmart e nas seguintes formas de pagamento tá bom essa hotmart só para deixar claro ela é uma das plataformas mais reconhecidas atualmente no, no campo das, da, do marketing né das do cursos online na verdade né de armazenamento de cursos online. Então, ela é muito confiável mesmo, tá? Eu uso ela realmente há um bom tempo, então não tem perigo nenhum, beleza? Essas formas de pagamento são as formas que a gente está recebendo dentro que a plataforma nos oferece, na verdade, né? Essas são as formas de pagamento que são oferecidas pela plataforma, tá bom? Cartão de crédito, você pode parcelar em 12 vezes sem juros, né? Como está aí do lado do parcelamento. Pix, Paypal também... É, você pode usar cartão virtual Caixa, tá escrito virtual ali, né? Virtual Caixa. Você pode pagar com boleto, Apple Pay e Google Pay. E ainda tem outras formas de pagamento que você pode ter acesso caso você seja de outro país, né? Se você for de outro país e você quiser entrar na academia, pode chamar também que dá certo, tá bom? Tem outras formas para isso, beleza? E aí você fica à vontade para escolher a melhor forma, a melhor opção que se adequa ao seu orçamento. E com o PayPal, inclusive, você pode comprar praticamente de qualquer lugar do mundo. E escolher a moeda de pagamento se você for de outro país, tá bom? Então, se você acha, se agora nesse momento você acha que esse é um bom investimento, que esse é um belo investimento, digita no chat agora, eu quero. Coloca no chat aí da live agora, eu quero. Porque aí a gente já tem uma noção de quem é que vai entrar na academia, quem vão ser as novas alunas, tá? Digita no chat agora, eu quero, tá? Vou dar um, uns segundinhos aqui para vocês continuarem vendo, tá bom? Beber uma aguinha. Digita aí no chat, eu quero. Só se você acha que isso é um investimento bom para você, tá? Digita aí no chat, eu quero. Bom, eu acredito que até aqui você não tenha nenhuma dúvida, né? Até aqui você talvez não tenha nenhuma dúvida, mas caso ainda esteja, né? alguma dúvida de tomar decisão né mas caso você ainda tenha alguma dúvida caso você tenha alguma dúvida eu quero que você preste atenção tá eu tenho uma boa notícia para te dar uma ótima notícia para te dar tá certo eu confio tanto no poder de transformação desse curso tá eu confio tanto no poder de transformação desse curso que eu estou oferecendo para você duas garantias, tá? Você não vai entrar no curso, você não vai pagar sem ter garantia nenhuma, tá? São duas garantias, tá bom? É uma garantia incondicional, que é uma garantia que a própria plataforma exige da gente, né? Você tem até, já para dar uma explicada, 30 dias, né? A gente tem a opção de colocar 7 dias, mas agora a gente escolheu... 30. Você tem 30 dias, ou seja, um mês inteiro, para avaliar se você gosta do curso, se você quer ficar na turma mesmo. E por qualquer motivo que seja, você pode devolver para a gente. Tá? Você pode ter reembolsado, você vai ser reembolsada realmente pelo curso. tá bom Por qualquer motivo que seja, olha só, dentro de 30 dias, por qualquer motivo que seja, não precisa nem ser a qualidade do curso. Você pode ter acordado assim, teve um sonho, nossa, eu tive um sonho, que eu não quero mais participar desse curso, não é para mim. Você não precisa nem falar comigo, você vai lá na Hotmart, clica nos botões certos e pronto, é automático, você já vai ter o seu reembolso feito, tá? Bom? Confirmado pela própria plataforma, nem precisa passar por mim, tá? Por qualquer motivo que seja, você pode fazer o reembolso do curso, tá? A segunda garantia é a garantia condicional. É uma garantia que eu não sou obrigado a dar pela plataforma, ela não me exige isso, mas eu dou mesmo assim porque eu sei da qualidade, da garantia realmente do, do produto, né? da, do curso. Né? Eu sei que esse curso funciona e eu vejo ele acontecer realmente, como vocês também viram. Então eu dou essa garantia que eu não sou obrigado a dar. Ou seja, presta atenção agora como ela funciona. Depois que você entra na turma, você tem 60 dias, ou seja, dois meses. Lembrando que dois meses é o tempo dos encontros de mentoria, né? Então você vai conseguir ver todas as mentorias dentro dos dois meses, né? Você tem 60 dias para aplicar e conseguir chegar no seu objetivo. Se você não chegar no seu objetivo em 60 dias, a gente vai marcar uma mentoria individual com você, particular mesmo. A gente vai conversar, entender como é que você fez e eu vou traçar um novo plano para você, tá? Um novo plano. Se com esse novo plano, depois de mais 30 dias, eu vou te dar mais 30 dias para você colocar em prática. Se você não conseguiu, você pode pedir o seu reembolso também, tá? Então, ou seja, são 90 dias, 3 meses, certo? E aí, no final disso, se não funcionou de maneira nenhuma, você vai ter o seu reembolso, que a gente mesmo vai te reembolsar manualmente, e você ainda vai ganhar mais 350 reais. Tá? Como diz aí no slide, mais R$350. Por que esses 350 reais Para que você não saia perdendo né? em relação ao tempo que você também dedicou. né Enfim, a gente entende que tempo é precioso. Então, depois de 60 dias, não deu certo. Fizemos um novo plano. Depois de mais 30 dias, não deu certo, você recebe seu dinheiro de volta, mais 350 pelo atraso. Tá bom? Essa é a garantia condicional. Beleza? Tudo claro aqui? Então assim, eu realmente, eu fiz tudo, eu fiz tudo o que eu podia, né? Eu fiz o meu melhor para criar esse curso e eu sei que ele vai mudar a sua vida. Dito tudo isso, tudo isso que a gente conversou aqui agora, você tem três opções, tá? Ignorar, você pode ignorar absolutamente tudo que você aprendeu aqui e continuar fazendo as coisas do seu jeito que você sempre fez, sem ter resultado nenhum. A segunda opção é tentar aprender sozinha, sem ajuda de ninguém, por conta própria mesmo, e perder, literalmente, anos da sua vida como eu perdi, gastar muito dinheiro lidando com erros e, mesmo assim, não chegar nem perto dos resultados que a Academia das Joias de Macramê vai te proporcionar, tá? E você tem a terceira opção também, que é adquirir o curso sem risco nenhum para você, porque, como eu mostrei, tem duas garantias. Tá? E são garantias muito boas que literalmente tiram todo o risco de você o risco é todo meu certo porque eu confio na qualidade do meu trabalho tá bom então não tem como você sair perdendo essa é a terceira opção tá nesse momento tudo o que eu podia fazer para te ajudar a conquistar a sua renda extra trabalhando com o que você ama eu já fiz agora a decisão está nas suas mãos certo e agora <coughs> A decisão está nas suas mãos e agora eu quero oficializar: chegou o grande momento, realmente. Estão oficialmente abertas as inscrições para a Academia das Joias de Macramê. Quem se inscrever vai participar da turma 2, essa é a segunda turma da academia, tá? Você vai fazer o seguinte: olha só, você vai. Eu vou deixar o link da inscrição, tá? Vou pedir para o Rafael, Rafael, por gentileza, manda o link da inscrição no chat para elas agora, tá bom? Que eu vou ensiná-las como fazer, tá? Vocês vão acessar o link de inscrição pelo próprio site, o blog onde vocês assistiram as aulas, tá? Vocês vão clicar aqui, veja bem. Vocês vão clicar aqui, nesse último link aqui, ó, nesse link que vai aparecer, o mesmo link das aulas, tá, pessoal? O Rafael vai mostrar aí para vocês no chat, vai mandar também. É, olha só, clica aqui. E aí eu vou para o mesmo blog de apresentação, olha só, o mesmo blog da, das aulas, né, que a gente assistiu. Você vai descer, descer e descer, e aqui lá embaixo no botão laranja você vai clicar em matricule-se agora na Academia das Joias de Macramê, tá? Eu vou voltar só para repetir rapidinho, tá? Olha só, vamos lá para o último slide, olha só. Só para você entender exatamente como é. Está aqui, né? Olha só. Esse é o link, o link do blog das aulas que a gente assistiu do evento. Você vai abrir, você vai rolar até lá embaixo e vai clicar nesse botão laranja aqui. Matricule-se agora na Academia das Joias de Macramê. Clicou? Você já vai ser redirecionada para a página de pagamento, tá? Aqui já mostra que em 12 vezes fica 66,42 também, tá? E aqui você preenche com seus dados, nome completo, seu e-mail, né, número de telefone, escolhe a forma de pagamento, se vai ser cartão de crédito, aí preenche com cartão de crédito, se vai ser pix, aí você clica aqui também, né, conta Hotmart, boletos, enfim, caixa virtual, você que vai escolher a forma de pagamento, preencher. Muita atenção no parcelamento, tá? Você escolhe o parcelamento correto para você. 12 vezes é um ótimo parcelamento sem juros, né? Então tá valendo a pena demais. No final de tudo é só clicar em comprar, tá bom? É só clicar em comprar e você já vai estar tá garantida dentro da nova turma da Academia das Joias de Macramê, tá certo? Então, você pode se matricular de, tanto pelo link da, da do blog também, né? E você clica nesse botão laranja, tá certo? É o mesmo link que a gente usou para armazenar as aulas, certo? Eu vou, eu vou pegar aqui agora. Perfeito, viu pessoal? Então vocês conseguem clicar nesse link e vocês conseguem se inscrever também, tá bom? Então você clica aqui, você já vai ser direcionado para a parte de pagamento e você já vai fazer parte da nova turma, tá? Lembretes, lembrem disso, tá? As aulas as aulas só vão ficar disponíveis, as aulas do evento, né, as quatro aulas que a gente teve do evento, só vão ficar disponíveis até o dia 20 desse mês, tá? Dia 20, às 9 horas da noite. Então quem não assistiu, assista porque você tá perdendo, né? Essas aulas abriram muitos horizontes, eu vi muita gente se transformando durante o evento realmente, a cada aula que passava. Então aproveita que tem até o dia 20 com as aulas no ar para assistir todas, tá bom? Aula 1, 2, 3 e 4, beleza? E as inscrições da, da academia, para se matricular na academia, muito importante isso também. Presta atenção. As inscrições para você fazer parte da academia vão até o dia 21, tá? Dia 21, às 9 horas da noite, certo? Mas eu recomendo, claro, fortemente, que você se inscreva o quanto antes, matricule-se logo, tá? Porque não é garantido que eu vou ter vaga para todo mundo, tá bom? Não é garantido que a gente vai ter vaga para todo mundo. As vagas podem acabar antes do dia 21 e a gente tem que encerrar tá? Porque como eu falei, a gente não quer quantidade, a gente quer qualidade, certo? Então assim, não adianta de nada a gente botar 50, 100 vagas se essas, essas vagas não vão ser preenchidas com qualidade, né, com pessoas realmente comprometidas. Então, se o número de vagas acabar, se as vagas acabarem antes, vai ser encerrada antes as matrículas, tá bom? E agora, para que vocês tenham um tempinho, né, para vocês se matricularem também, eu vou dar uma olhada nos comentários aqui, né, no chat. Eu vou tentar dar uma olhada no chat. É, eu estava tendo um problema com, estava tra... travando antes porque eu estava acompanhando aqui, né. Mas eu vou tentar responder vocês também agora, tá? Só um momento, só um momento. <laughs> Deixa eu ver aqui. Olha só. Pode fazer, pode fazer a compra agora, galera. Sintam-se à vontade, tá? Eu estou respondendo algumas perguntas aqui agora no chat. Deixa eu ver aqui se eu consigo responder vocês tranquilamente, tá? Deixa eu ver aqui nos no chat. Eu quero responder vocês também agora. Olha só, vamos ver se tem perguntas aqui. Pois é, exatamente, gente. Legal, muito legal ver a participação de vocês, viu, pessoal? Gosto muito de ver aqui alunas presentes. Olha a Erenia aqui também acompanhando a gente. Que legal, que legal. Essa calculadora é muito bom de fazer conta mesmo, viu? Luiz, essa calculadora a gente preparou assim para ficar bem instrutiva mesmo, bem fácil de usar, sabe, e bem intuitiva, né? Para a gente botar os dados lá e sair o preço mesmo. Muito boa. Eu mesmo vou começar a usar essa calculadora. Eu não tinha, né? Antes eu tinha que fazer o cálculo no papel. Eu mesmo vou ficar usando essa calculadora agora. Ela é muito boa, tá bom? Essa calculadora, pessoal, vocês conseguem abrir pelo celular também, tá? Dá para abrir pelo celular e pelo computador, tá bom? Satisfação demais, viu, gente? Satisfação demais ver vocês aqui hoje. É, se vocês tiverem dúvidas, digam aí no chat. Eu estou aqui para ajudar vocês, tá? Realmente, eu estou aqui para ajudar todas vocês, beleza? É, realmente, estou a serviço, né? Assim, a Outra coisa também que é muito importante de eu dizer é que eu vou ter o foco 100% nas alunas, tá? Quando começar esse novo ciclo, dessa nova turma, é, vocês são... As pessoas mais especiais para mim, entende? Então, não vou ficar tendo tanto tempo para dar atenção às pessoas que não entraram na academia, tá? É, principalmente porque agora provavelmente nós teremos um pouco mais de alunas, né? Maior quantidade de alunas, e eu vou ter que estar tá dando suporte para todas elas. Então, eu não vou poder estar tá dando tanta atenção para as pessoas que não entrarem na academia, no sentido de realmente gravar um vídeo para ajudar, né? Porque é tempo, né? Então. Eu vou estar focado 100% nas alunas, tá? assim como foi na última turma. É uma satisfação muito grande ver aqui no chat as próprias alunas é, que fizeram parte da última turma prestigiando esse momento da abertura de uma nova turma, né? de um novo ciclo. Eu fico muito feliz mesmo de ver isso. Tá? Satisfação demais, gente. Satisfação demais. A Gi, Gi Brites já garantiu a vaga dela, a Cleusa também. Muito legal. Olha o que a Ereni falou. A Ereni é aluna lá do curso, da academia. Curso fantástico. Sou aluna da Academia das Joias de Macramê. Amo demais. Que coisa boa. Que, com... que coisa boa, que coisa boa. <laughs> a melhor estrutura. Gente, muito obrigado viu pela presença de vocês aqui. É, vocês que chegaram até aqui hoje é realmente notável a, a, o engajamento, né? Realmente a vontade de vocês fazer essa transformação na vida de vocês, né? Realmente isso é muito importante, né? Muito importante mesmo. É um marco na vida de muitas de vocês aqui e isso é uma revolução. É uma verdadeira revolução, tá? É, eu acho que eu já consegui responder o máximo de perguntas possível, né? Tentei trazer o máximo de informações sobre o curso, tá? Eu sei que vão surgir novas dúvidas, vocês podem me chamar quando precisarem, tá bom? A gente tá 100% à disposição agora. As matrículas vão encerrar no dia 21, não esqueçam disso, tá bom? E muito obrigado pela presença de todas vocês nesse evento, nessa live de hoje, que foi muito especial, a gente encerra nessa sexta-feira. Mais um grande evento, a gente passou uma semana tendo aulas, foram sete aulas ao todo, né? E esse o oitavo encontro aqui nessa live de abertura da turma, tá bom? Foi maravilhoso demais ver o engajamento de vocês, a interação lá na comunidade. Continuem interagindo na comunidade, a comunidade é de vocês, tá? Eu sempre vou estar tentando responder vocês por lá, tá bom? E para quem se matriculou na academia, para quem decidiu dar esse passo adiante e me encontrar, né? Realmente se encontrar mais pessoalmente comigo aí. É, eu quero desejar de todo o meu coração o maior sucesso do mundo para vocês. Eu estou à disposição para ajudar todas vocês, tá? E a gente se vê do outro lado como professor e como aluna, tá bom? A gente vai se ver do outro lado como professor e aluna. E vai ser uma grande satisfação para mim se aproximar mais de vocês, tá? Ter esse contato mais próximo. Um grandíssimo abraço para todas. Eu vou ficando por aqui, tá? Me chamem, se tiverem qualquer dúvida, chamem eu, chamem o Rafael, porque a gente está aqui para ajudar vocês, tá bom? Um grandíssimo abraço, muito obrigado às alunas que compareceram a essa abertura de nova turma, isso é muito gratificante, eu realmente estou bem feliz e satisfeito depois dessa semana. Nossa, essa semana passou rápido, né? <laughs> Mas valeu muito a pena, eu tenho certeza que valeu a pena para vocês também, tá bom? Fique com Deus, boa noite para todas e até a próxima, tá bom? Até logo, te vejo do outro lado como aluna da academia das joias de macramê fui